E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia 4 de junho, certo? De 2021. Eu quero mostrar para vocês aqui um pouco da minha farmácia viva no quintal de casa, certo? Eu vou começar pelo pé de laranja. Esse pé de laranja eu trouxe no vaso, já nesse tamanho, eu já trouxe ele botando, certo? Veio com duas laranjas, já foi colhida. Ó, uma esperança aqui, deixa eu tentar capturar ela, senão ela vai dando, ela quer danificar. Aqui, ó. As florzinhas aqui, observem, já tá com flores, ó, certo? E vai dar uma boa produção. Tem muita flor mesmo, muita brotação nova. E a folha da laranja também é medicinal, certo? Então eu vou falar hoje sobre as medicinais. A gente tem hibisco no quintal, que tem um pé de hibisco. Aqui tem amora miura, certo? Todas são medicinais. Aqui a gente tem um pé de colônia, que é o ansiolítico. Aqui a gente tem, eu plantei na verdade um pé de taioba. Ele veio com uma folha só. A folha que ele veio tá murchando, mas observem que já tá nascendo outra brotação aqui, ó, desse pé de taioba. E aqui por conta dele próprio aí tá nascendo um pé de pitanga. Certo? Não foi eu que plantei, tá nascendo espontaneamente. O pé de colônia tá saindo bastante brotação nova também. Certo? Então, vamos mostrar mais aqui para vocês essa parte aqui, ó, toda medicinal. Porque aqui a gente tem aqui um pé de losna, certo? Aqui a gente tem losna. Aqui a gente tem um manjericão da folha bem fininha. Aqui nós temos tipi, um pé de tipi. Aqui é angélica, angélica, dente de leão, certo? Esse daqui, ó, é alfavaca, certo? A Aline vivia me pedindo aqui um pé de alfavaca no quintal, tá aí. Já trouxe uma muda bem grande, certo? Aqui nós temos jambu, cavalinha. Pra quem não sabe como é um pé de cavalinha, mostra aí. Aqui é coquinho, pé de coquinho medicinal, gente. Esse daqui já é uma punk. Esse aqui é aquele bredo de salada. O pessoal fala língua de vaca, major gomes. Tem muitos nomes diferentes. É essa punk aqui, certo? Aqui a gente tem um pé de confrei, certo? Pé de confrei. Aqui a gente tem trançagem, já tá, ó, botando bastante semente. Daqui um dia vai nascer bastante pé de trançagem aí. Aqui temos capim-santo, certo? Boldo. Aqui é outro tipo de manjericão. Picão, aqui é o picão preto. Alfazema. Esse daqui é manjericão desse mesmo aqui, certo? Ora Pronobis, esse aqui é um. Eu tenho dois tipos de Ora Pronobis. Eu tenho esse. Eu quero mostrar ele para vocês quando tiver florido. E tenho esse outro aqui, certo? Dois tipos de Ora Pronobis. Aqui eu tenho Artemisia, cana do brejo, gervão. Aqui é melissa, melissa. E aqui é citronela. Temos aqui também o alecrim, certo? Alecrim. Todas essas plantas que eu estou mostrando para vocês são medicinais. Aqui é lantana, certo? Medicinal também, lantana. É preciso, gente, ó, eu tenho todas essas plantas, mas é preciso estudar sobre elas, ver a toxicidade, entender tudo para poder usar. Aqui também é lantana, outro tipo de flor. Aqui a gente tem babosa, certo? Aqui a gente tem aquela malva santa variegata, certo? O pessoal chama de hortelã graúdo, hortelã pimenta, cada um chama de um jeito. Nasceu aqui um pé de moringa, tinha nascido, mas eu arranquei. Aqui tem outro pezinho de laranja, certo? Siriguela, esse está na lata, medicinal também, certo? E aqui tem outro pé de siriguela que eu plantei por estaquia. Tá aí bem grande aí. Vamos ver o que que eu tenho mais ali para frente, mostrar ali para vocês. Ó, aqui eu tenho uns pés de tomilho, certo? Esse aqui tudo é tomilho. São seis pezinhos desse de tomilho, certo? Aqui tem outro pezinho de poejo. Aqui é poejo, esse. Mas eu tenho mais poejo aqui. Ó, caiu uma flor do pé de beijinho, caiu aqui em cima do pé de poejo. Deixa eu retirar ela.
Então esse aqui é poejo, ó. Esses dois aqui, na verdade, são três. Eu não sei onde tá o outro. Mas são três potinhos assim com poejo. Aí aqui eu tenho aquele hortelã miúdo, ó. Tá caindo um zumbuca já. O pé tá carregado, gente. Toda hora que você passar aqui tem um bucaído. Aí a gente junta isso aqui tudinho num balde e leva pros porcos. Ó, pezão aí, ó. Tá carregado, ó. Vou mostrar aí pra vocês, ó. Tem um bumador aí de todo jeito aí, ó. Cai nas plantas, ó. Cai muito umbu. Muito. Outra panque que eu tenho, até fiz um vídeo recentemente. Peixinho da horta. Esse aqui é o peixinho da horta. É uma outra panque que a gente tem aqui no quintal. Certo? Então vocês viram aí, ó. Hortelã, abacaxi. Tem uns pés aqui, vou ter que fazer uma limpeza. Tá nascendo muito pé de vinca. Isso aqui é vinca que tá nascendo. A vinca é medicinal também. Vinca é esse aqui, ó. A gente tem 10 tipos de cores diferentes aqui de vinca, certo? Depois eu posso fazer um vídeo sobre as vincas, se vocês quiserem. Deixa nos comentários. Aqui tem mais abacaxi, certo? Margaridão. Margaridão, mão de Deus, girassol mexicano. Ela é uma planta medicinal também, vocês podem pesquisar. Esse aqui é um pé novo. É porque eu podei ontem meus pés de margaridão, só deixei esse aqui. Certo? Só deixei esse aqui que tá um pouquinho grande. Tinha uns aqui bem floridos e eu podei. Capim-santo. Erva-cidreira. Aranto. Certo? Aqui tem outro tipo de boldo, aquele da folha larga. Saião. Saião. Aqui tem, eu mostrei para vocês ali atrás, a malva santa, o hortelã graúdo, ou pimenta, variegata. Aqui tá ele normal, que todo mundo conhece. Não desenvolveu bem, mas é ele aqui, certo? Vou mostrar ali para vocês agora o pé de mastruz. Aqui a gente tem um pé de mastruz, tá sementando, tá cheio de semente. Em alguns lugares conhecido como erva de Santa Maria. Vou mostrar aqui uma mudinha menor dele, tem outras mudas ali. Então, esse é o mastruz, o pessoal chama mastruz, mentruz. Outra planta bem medicinal, gente, é o pé de acerola. O pessoal faz o chá da folha dele para emagrecer. Ó, vocês têm que pesquisar antes de fazer, não vai fazer qualquer coisa à toa, não. Ele combate colesterol também, tem muitas funções aí para a saúde nossa, né, do ser humano. Aqui eu tenho mais um pezinho de colônia nessa lata. Aqui, ó, tem mais alguns pés de losna para mudar, certo? Tem, ó, manjericão, tem hortelã, tem um vick, tem dois tipos de vick, certo? Esse aqui é um tipo de vick que eu tenho. Vou mostrar ali o outro logo para vocês. Vocês veem que aquele que eu mostrei para vocês ainda há pouco tem a folha bem fininha. Esse aqui já tem a folhinha mais larga. Aí, ó, muito bom, gosto muito do chá do vick. Aqui a gente tem também bastante muda de orégano. Certo? Eu tenho muita muda de orégano. Tem mudas de cidreira, bastante muda de cidreira, que a gente leva para roupa vender. Tem aqui muda de capim-santa aqui também, citronela eu tenho. Tem muita muda feita. Certo? Cebolinha aqui do consumo de casa. Cebolinha, tem mais orégano. Esses pés de orégano aqui é tudo matriz, é deles que eu faço as mudas para estar levando para rua para vender. Então é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo pra vocês por aqui. Tava só mostrando pra vocês aí as plantas medicinais que temos aqui no quintal, certo? Ali naquele saco ali, ó, tem um pé de batata doce, que também é medicinal também. A folha e a batata, se vocês estudarem sobre isso, vocês vão entender. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e forte abraço a todos.